porque em outro trecho da mesma rodovia, os buracos são a problemática, diz o editor, a problemática na vida do viajante nessa época do ano. Mas consequências trazidas pelas fortes chuvas, a problemática está aí. A questão é a solucionática, né, Fantoni? Exatamente, Nicomedes. A solucionática dessa situação da BR-367 é a recomposição. Aliás, na verdade, Nicomedes, vai ter que ser feito de novo. É retirar tudo e fazer de novo. E aí você que está em casa me pergunta, mas peraí, mas você está falando da BR-367, você falou do outro trecho lá, mas não é a mesma rodovia? Calma, que é a mesma rodovia, sim, só que um trecho é uma rodovia, um trecho delegado, aquela parte da estrada que é BR-367, mas está sob a responsabilidade do governo de Minas, foi recuperado, acabamos de mostrar aí o asfalto em bom estado de conservação, mas tem um outro lado, que é de Araçuaí até Itaubim, passando ali Araçuaí, Itinga, Itaubim, que é de responsabilidade do DENIT. E esse trecho já vem, Nicomedes, nós já demos nota do DENIT aqui a respeito da recuperação, das previsões de recuperação. Nós já falamos aqui no Balanço Geral, Nicomedes, de reuniões de prefeitos, de associações de municípios para cobrar do governo federal. Final do ano passado, nós mostramos aqui uma reunião de prefeitos e associações para poder cobrar a recuperação. Vale ressaltar que nesse trecho aí de Araçuaí até Itaubim, Nicomedes, está o Vale do Lítio. E aí você imagina, Nicomedes, também as viaturas do Corpo de Bombeiros, as viaturas do SAMU, as ambulâncias que precisam passar, além, evidentemente, agora no Carnaval, você imagina quem vai viajar para o sul da Bahia, norte do Espírito Santo, e vai precisar passar por aí, Nicomedes? Será necessário? E aí, como se não bastasse tudo isso, aí vem a chuva. Aí vem a chuva e aumenta mais ainda os buracos. Então, realmente, está quase para se falar que esse trecho da rodovia aí está uma rodovia de primeira, viu, Nicomedes? O Fantoni estava aqui, viu? Eu tô bravo aqui vendo essas imagens, até mano com o meu cinegrafista aqui. Fantoni Peço, o sujeito que está sendo socorrido numa ambulância no meio dessa buracaiada, Fantoni, não é melhor ele virar e falar, deixa eu morrer, não? Como é que passa uma ambulância nessa buracaiada aí, olha lá. Não, e conflito de competência é um negócio curioso. Até aqui é gestão estadual, fica um tapete. Daqui para lá é gestão federal, eu não mexo. Não, e não pode, inclusive pode ser até, o ente pode ser até processado, se intervir numa malha viária que não lhe é da devida competência. Ah, vai entender esse negócio aqui, né, rapaz, no nosso país. Mas foi organizado assim, né? É, nós somos bem organizadinhos assim, olha lá, a buracaiada. Rodovia Federal, olha lá. Você vai aonde? Vou na BR-367. Dia desse o Sávio fez uma reportagem aqui sobre as siglas, né? BR, AMG, LMG. Final das contas é buracaiada, olha lá, olha lá, olha lá. Deus é mais. Fantoni, eu não vou falar passo pra Itinga, era só aí, não. Eu vou falar Fantoni, meu filho. Asfalto pra 367. Misericórdia, gente.